dinhos, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Comigo, professora Márcia Ramos Martins. A nossa aula de hoje ainda vai continuar, né, em relação à interpretação textual. Analisando, analisando sempre como que o texto vai desenvolver, é isso, como que ele vai evoluir, quando vai acontecer a sua progressão. Por isso, Vamos trabalhar hoje com a coesão textual. Vamos lá? Aula 74.1, interpretação de texto, coesão. A habilidade da aula. Temos aqui o seguinte: analisar efeitos de sentidos decorrentes de usos expressivos da linguagem, da escolha de determinadas palavras ou expressões e da ordenação, combinação e contraposição de palavras, entre, dentre outros, para ampliar as possibilidades de construção de sentidos e de uso crítico da língua. Beleza? Interpretação de texto, coesão. Aqui, mais um. Conteúdo para a sua árvore do conhecimento. Belezinha? Vamos lá, Amadinho. Vamos entender essa questão de coesão. Você já ouviu falar na palavra coesão? O que, que isso quer dizer? Então, lá na norma, na gramática normativa, você vai encontrar esse conceito aqui, olha aqui, ó. um texto não pode ser entendido apenas como emaranhado de, de frases isoladas, faz-se necessário considerar que existe elementos linguísticos cuja função principal é a de estabelecer relações textuais, então, quando eu Falo Esse, esses elementos né, linguísticos, quais são esses elementos linguísticos? Aí você vai lembrar de quê? Do que a gente já estudou. É, amadinho. As conjunções, entendeu? Tem função de estabelecer relação. O pronome tem função de estabelecer relação. Estabelecer Relação, tá certo? Vamos lá. Aqui um exemplo que você vai acompanhar comigo, preste atenção. Quando eu falo, pronome estabelece uma relação, o, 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 o substantivo estabelece uma relação. O, o, qualquer tipo de pronome, pessoal, relativo, tudo vai estabelecer. O estabelecer uma relação com algo dentro do texto. Quando tá ligado, tá certo? Vamos ver aqui, ó. Atualmente, acompanhando comigo, amado. Atualmente não há nenhuma prova de que o regime iraquiano esteja implicado nos atentados suicidas. Declarou o vice-presidente. Dos Estados Unidos, de Cheney. Ainda não temos uma impressão digital do Iraque que o implique no caso. Ó, oh, você vai observar aqui, amado, que tem algumas palavras que estão é, em destaque. Ó, oh, o que, o e caso. E você vai observar. Que esses, esses daqui são os marcadores de coesão. Ó, do que o Iraque que o implique, no caso, você vai prestar atenção, está relacionado a quem? A que elemento aqui nesta frase? Ó, temos o pronome relativo, ó, que, ó, a Iraque. Que o implique vai implicar, ó, ligado a quem, ao caso. No caso, o caso é o que substantivo. Então, esses daqui são marcadores de coesão. Então, são os, os elementos coesivos. Então, o pronome relativo pode ser o elemento de coesão, o pronome pessoal também e o substantivo também. Mais outra aqui para você perceber esta questão é, de, de de coesão no texto e se você souber também fazer a, a relação melhor ainda então vamos ficar atento aqui coesão por anáfora aí ó quem vai fazer parte né desses marcadores para fazer os marcadores coesivos, ó, são quem? Os pronomes, advérbios, numerais que exercem a função de quê? De recuperar um termo que já foi citado, né? Que pode ser esse termo uma palavra, uma frase ou um parágrafo. Então, vamos lá, vamos observar aqui neste exemplo Tá bom? Aí você vai ver, ó: Estados Unidos e Síria vivem momentos de tensão. Os dois podem entrar em guerra. Então, aqui é um marcador de coesão, só que ele tá tendo a função, é, vai ser um marcador anafórico, ou seja. Coesão por anafra. Esses dois estão tá relacionados a quem, amadinho? Quem são esses dois que podem entrar na guerra? Ó, então você já sabe aqui: Estados Unidos e Síria. Então, esses dois estão tá relacionados aqui, ó. Belezinha? Aos Estados Unidos e a Síria. Então, está retomando, né? ou seja um termo que já foi citado anteriormente, belezinha? Mais outra aqui para facilitar essa questão quando que é o é, coesão por anáfora. Aqui os do, o dois, né? Ele é o que? Ele é o numeral. Beleza? Ó, oh, cansaço, ó, oh, presta atenção. Cansaço, febre, tosse seca. Esses são os principais sintomas apresentados por pessoas com Covid-19. O que, que nós temos aqui? Apareceu, ó, oh, um pronome. Esses, né? Esse é um pronome, o quê? Demonstrativo. E aqui ele está fazendo a coesão, por anáfora, esse, que esses esses que estão ligados a quem, aos termos que foram citados anteriormente, ó, cansaço, febre e tosse seca. Então esses são que os principais sintomas apresentados por pessoas com covid-19. Aí eu não poderia, né, é, colocar, é, colocar assim. Cansaços e febre, tosse seca, né? Aí são os principais sintomas apresentados por pessoas com Covid. Poderia, mas para dar mais ênfase, para progredir a ver um caso, uma evolução, aí ó, cita algo, né? Coloca um termo que vai se referir ao que já foi citado. Beleza? A mesma coisa aqui, ó, referente a essa primeira que eu vou vou trocar até a canetinha a cor para mostrar para vocês e também e vou, deixa eu ver aqui, mado, rapidinho, apagar, aí eu vou colocar canetinha e vermelho. Ó, aquilo que eu tava falando para não repetir o mesmo nome, tá? Para enriquecer o, o, o seu texto, ó, Vamos aqui na primeira, ó. Estados Unidos e Síria vivem momentos de tensão. Estados Unidos e Síria podem entrar em guerra. Não fica repetindo. Fica, madinho. Fica. Então, para evitar essa repetição, vamos pegar elementos de coesão. No caso aqui foi pego o numeral. Então peguei um termo que se que substitui a palavra, né, Estados Unidos, as palavras no caso Estados Unidos e Síria, beleza? E este daqui só se refere aos outros aqui, beleza? Muito bem. Vamos lá. Coesão por catáfora, né? É, é a, a catáfora vai ser Vai aparecer primeiro o elemento de coesão depois o termo que vai estar se referindo. Como assim, amadinha? Quais são os termos, né, que poderão ser usados? né? Quais são os elementos? Vamos lá. Vamos para a gente pode usar pronome, advérbio, numeral, tá bom? Os numerais, no caso, né? Em vez de retomar, agora é o seguinte, em vez de retomar né? Projeta um elemento que ainda vai aparecer. Observe bem essa imagem, tá? Eu fiz aqui uma montagem. O que, que você verifica aqui? O que, que você observa? Temos uma, um, uma obra de arte, tá certo? E tem um livro. Isso aqui, a leitura que a gente faz da parte não verbal, só as imagens, das gravuras. E tem o seguinte, a parte que, de elementos verbais, de texto verbal. Nós temos aqui, livro é isto que você ganha. A sua imaginação pode tudo. Ó, livro é isto que você ganha. O que você vai ganhar com o livro? Você vai ter o poder da imaginação. Então, esse isto que você ganha é a questão da imaginação. Tá certo? Então, esse isto aqui está se referindo à sua imaginação pode tudo. Tá? Esse isto. A sua imaginação pode tudo. Beleza? Então, apareceu depois. E sempre quando eu usar pronome demonstrativo isso sem isto no caso vai ser coesão por catáfora mais um pouquinho aqui para vocês exemplos estou fazendo assim bem pausadamente para você acompanhar mais amadinhos não é para dormir vamos lá há três coisas que nunca voltam atrás ó a flecha lançada, a palavra pronunciada e a oportunidade perdida. Então, olha só. Primeiro veio, olha só, o termo. E, e essa, quais são essas três coisas? Então apareceram depois, amadinho, que é a flecha lançada, a palavra pronunciada e a oportunidade Perdida. Então, toda vez que aparecer o termo depois, é o que? Coesão por catáfora. Se aparecer o termo antes, é coesão por anáfora. Antes, anáfora. Depois, catáfora. Muito bem. A real situação é esta: que é esta? Estamos ansiosos para a vacina. Então, esta aqui, ó, ó, tá sendo citada depois do pronome. Beleza? Mais um pouquinho aqui, ó. Se houver dois, preste atenção, agora uma observação interessante. Se houver dois termos para serem recuperados. Um, ou do, um dos dois, utilização os demonstrativos este e aquele. Lembrando que o este vai ficar com o termo mais próximo, e aquele com o termo que estiver mais distante. Belezinha? Como assim, amada? Olha aqui, meu querido, ó. Havia negros e brancos. Presta atenção, estou citando aqui dois termos, né? Então, esses dois serão recuperados. Vou usar pronomes demonstrativo. Estes, ó, quem? O branco, ajudavam aqueles no, rega, no resgate, resgate do dos corpos. Viu só? O este está se referindo a quem? Aos brancos. E aqueles aos negros. Entenderam? Então vão, vão observando aí, vão tomando nota, belezinha? Vamos mais aqui a coesão por sinonímia. Te lembra alguma coisa? Sinonímia? Lembra o que? Sinônimos, né? Palavras. Por exemplo, eu posso falar assim: alegre, contente ó são palavras com valores né é, com mesmo significado ou semelhantes né parecidos vamos lá colocando aqui no exemplo para facilitar o entendimento ó ouvi as risadas dos outros rapazes suas gargalhadas soaram em meus ouvidos como chicotadas. Então, para não repetir, não ficar repetitivo e valorizar o seu texto, você pode fazer a coesão por sinonímia. Ou então, risadas e gargalhadas são palavras sinônimas. Beleza? Estou entendendo, Amadinho. Fácil, né? Então, ó, imagine, eu, eu quero, eu vi as risadas dos rapazes, suas risadas soaram nos meus ouvidos, a risada, risada não fica muito próximo, aí o texto fica pobre. Então, para não repetir palavra, eu vou pego um sinônimo. Beleza? Fácil, né? OK, Amado. Mais outra aqui por sinonímia. O medo de amar paralisa o homem. Esse temor nem sempre é positivo. Então, eu tenho aqui a palavra tem medo e tem a palavra temor. Então, são palavras sinônimas. Valor semelhante. O mesmo peso. Ok? Sinônimo, eu posso fazer coesão pos sinonímia Posso sim. E agora, Amadinho? Fazendo coesão no seu texto, fazendo uso de elipse. Vamos lembrar o que é elipse é quando há uma omissão de um termo, mas dá para identificar, fica lá. Está implícito. Mas dá para entender, beleza? Lembra lá do prono, do, pro, do sujeito elíptico, que é o mesmo que oculto. Então, tome nota aí, vamos lá. Ocorre por, o, por meio da omissão de uma ou mais palavras sem que isso comprometa a clareza de ideias da oração. Vamos lembrar aqui, tá certo? É, quando você você iniciou a estudar fazer as orações, né? Lá na parte da sintaxe, quando falasse assim, fomos ao shopping, automaticamente você já sabe, não falou quem foi, mas você já sabe quem foi. Por quê? Quando fala fomos ao shopping, ó Vê pela desinência né, verbal que a primeira pessoa. Nós fomos ao shopping. A mesma coisa se eu colocasse assim: Comprei batata frita. Comprei batata frita. Eu não, eu não preciso falar eu comprei batata frita. Então eu omiti o eu, né? O sujeito da oração, mas eu tiro esse eu e coloco só comprei batata frita. Então aí dá para saber quem fez a ação, quem comprou a batata frita. Belezinha? Então vamos colocar aqui ó, um texto para você: ó, Maria faz o almoço e ao mesmo tempo conversa. Ao telefone. Presta atenção. Quem é que faz o almoço, Maria! Quem é que conversa ao telefone com a amiga? Maria. Tá escrito aqui, tá aparecendo, Maria, Amadinho? Ó, aqui nessa parte, nessa ação. Não, não aparece. Mas você sabe quem fez, sabe quem estava conversando ao telefone, tá entendendo? Então você omite uma palavra, tá certo? Mas não é, não vai comprometer a clareza das ideias na oração, tá ok? Aí se você fosse classificar, né? Por exemplo, Maria faz o almoço. Quem é o sujeito da oração? Maria. Então, se está ali explícito o sujeito, né? Você está vendo que só vai ter um núcleo, que é Maria, que está fazendo a ação. O núcleo, o sujeito simples. Agora vamos analisar. Aqui, conversa ao telefone com a amiga. Eu posso classificar conversa ao telefone com amiga como um sujeito simples? Não, Amadinho, não posso, porque aqui, ó, ó, é, é Maria não tá aqui nessa parte. Eu vou dizer que é um, um sujeito é elíptico. Belezinha, pelo contexto aqui desta oração Maria é sujeito simples, e na segunda frase ela é o sujeito oculto ou elíptico. Beleza? Mais outra aqui para você para entender essa questão da coesão por, é, por elipse. O diretor foi o, o primeiro a chegar à sala, abriu as janelas e começou a arrumar tudo para a Assembleia com os acionistas. Ó, quem chegou? Ó, quem foi o primeiro a chegar? O diretor. Pronto, tá aqui, tá expresso. Beleza? Quem abriu a janela? O diretor. Quem começou a arrumar tudo? O diretor. Então, olha só, não atrapalhou, não comprometeu a clareza do texto, da progressão, a ideia da oração. Não foi comprometida. Então, quando acontece isso, eu tenho coesão por elipse, beleza? Mais uma aqui para vocês, ó. É preciso viver, a não apenas existir. Então aqui, ó, um pensamento também acontece, ó. É preciso viver. Não foi citado, houve uma omissão aí? Você entende que é necessário viver. Belezinha. Vamos lá para a coesão por conjunção. Vai possibilitar, né, as relações entre os termos do texto através de emprego de conjunções. Aí é necessário você saber qual é o sentido de qual é a ideia dessa conjunção. Que ideia ela tá tendo lá? Que ideia? É de soma. É de contraste, oposição, é de uma explicação. Então, tudo isso aqui é necessário também você fazer a, a, o, o uso da conjunção correto. Qual é a tua intenção? Tá certo? Se você quer explicar, uso conectivo explicativo, que é a conjunção. Como estava doente? Não fui à escola, embora tivesse prova nesse dia, ó, oh, como estava doente. Não fui uma escola. Então aqui esse como é uma conjunção. O Que que dava perceber aí, Amadinho? Ó, oh, uma relação de causa e consequência. Não, como não, como estava doente, não fui à escola. Embora, olha só, embora uma concessão, concessão aí, ó, tivesse prova nesse dia. Já outra ideia, por mais que ele tivesse prova, não, não foi à escola. Mais outra aqui também para você perceber o uso, né, das conjunções. Nas frases, nas orações. Temos aqui o seguinte, ó. Se você rouba ideias de um autor, é plágio. Se você rouba de muitos autores, é pesquisa. Ó, se, se, olha esse se aí, tá? Se você rouba ideia de um autor... É plágio, então aí é uma condição. E a outra também é uma condição, beleza? Muito bem, mais outra aqui para vocês, ó. Nós não sabemos quem é o culpado, mas ele sabe. Ó, eu tenho aqui, né? Ó, não sabemos quem é o culpado, mas qual a ideia de, dessa conjunção aí. Ó, oh, mas, ele sabe. Olha só, tá? O quê? dando uma ideia de adversidade, né? Eu não sei, mas você sabe, uma ideia de de quê? De oposição. Beleza? Há um contraste aqui. Então, vamos lá. Coesão entre as estruturas né? o paralelismo sintático. Como assim, amadinha? Ó, é belo porque o novo todo velho contagia, belo porque corrompe com o sangue novo, a anemia infecciona a miséria com vida nova e sadia, com oásis de, o deserto, com ventos a calmaria. João Cabral de Melo. Neto, morte, vida, severina. Então, aqui está presente a reiteração, né? Das orações coordenadas, aquelas as coordenadas são aquelas orações independentes, né? Sintaticamente, e dos adjuntos adverbiais. É aqueles adjuntos adverbiais né, que vai, vai ter a função de advérbio, tá? iniciando o quê com a proposição com com oásis com vida tá certo Infecciona a miséria com vida aí nova e sadia com oásis, desertos com os ventos e calmaria mais uma aqui para vocês agora a coesão entre os textos ou seja a intertextualidade, que dá a impressão que você já leu, leu algo antes. Como assim, amadinha? É pegar trecho de outro. Vamos lá, entendendo aqui, amado. No texto nós temos o seguinte: Oh, que saudades que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais. Casimiro de Abreu, tá? Meus oito anos. Casimiro de Abreu é um autor, né? Ultra romântico, tá? Do romantismo da segunda geração. Vai chegar o dia, tá bom? Temos aqui o texto 2. Ai, que saudade que eu tenho dos meus doze anos. Que saudade ingrata da banda por aí fazendo grandes planos chutando a lata Chico Boarque 12 anos então quando você percebe uma semelhança com, não te remete a outro texto então isso daqui é a intertextualidade né então nós temos aqui ó a intertextualidade mas não ocorre no mesmo discurso ok a visão é sobre a infância que é diferente em Chico e não há idealização romântica Que aqui o Casimiro é aquela saudade da infância entendeu e aqui não tá fala da infância mas não com idealização como era lá no tempo do romantismo na segunda geração beleza aqui mais uma aqui para vocês trazendo aqui a questão da tirinha. Olha só a coisão aqui, ó. em Por favor, você sabe onde mora o Cebolinha? Claro! É fácil de achar. É só olhar a antena da casa. Ó, então aqui, amadinho, ó, se você, ó, o que, que você vai fazer? A relação, lembra lá do Cebolinha? Como é que é o cabelinho dele? Então. Refere-se às articulações gramaticais entre palavras de uma mesma oração com o objetivo de levar clareza, levar o sentido buscado pelo escritor. A coesão busca a harmonia entre os termos e é percebida quando existe continuidade dos fatos expostos. Beleza? E aí? Vamos lá? Vamos praticar? Vamos colocar em prática para ver quais são se você está entendendo essa questão de coesão textual. Começando aqui, ó, uma passagem da, da poesia do poema Sete, Sete Faces de Carlos Drummond de Andrade. Acompanhe comigo. Quando eu nasci, um anjo torto desses que vive na sombra disse. Vai, Carlos, ser na vida. As casas espiam os homens que correm atrás de mulheres. Presta atenção. Cite dois anafóricos, dois termos anafóricos, dois elementos anafóricos empregados pelo autor e as palavras que eles é, recuperaram. Ou seja, né? As palavras que foram recuperadas por eles. Então nós temos aqui o seguinte: ó, Quando eu nasci, um anjo torto disse: desses que vivem na sombra, disse: Vai, Carla, ser gaucho na vida, as casas espiam, os homens que correm atrás do quê? De mulheres. Vamos ver aqui. Então aqui nós temos esses, né? E que que recuperam? Anjo, anjo torto e homem. Beleza? Então tá ligado aí. esse está se recuperando a homem e o que? Anjo torto. Mais outra aqui para você entender. Uma imagem aqui, ó. Da organização, né? Pé organização aqui, ó. É, é um texto publicitário. Leia a publicidade a seguir: liberdade, um direito de todos. Seu crime nascer, sua pena prisão perpétua. Juiz, que não se contenta com a beleza da natureza livre: asas são para voar. Diga não às prisões, diga não às gaiolas. Aqui o endereço eletrônico, belezinha. Então tá, então aqui todas as características de um ter, é, texto né, publicitário. O que, que você vê aqui, Amadinho? Você vê uma ave presa a uma gaiola. Olha aqui, e ela, coincidência ou não, tá bicando o cadeado. Então, toda vez que você for fazer uma interpretação textual, você sempre, sempre, sempre vai fazer análise geral do todo, tanto da imagem quanto do, do, do texto. Beleza? Então, primeira pergunta é o seguinte: que pronomes de publicidade remetem à ave? Quais os pronomes? De uma outra tradução. Ou melhor, de uma outra tradução para juiz. Então, pense aí, quais os pronomes que remetem à ave? E qual seria a outra tradução para juiz. Então, aqui para você nós temos o seguinte, né? Quais os pronomes? Os pronomes foram possessivos, seu, sua, tá certo? E o indefinido, todos. E temos também a questão do juiz. Olha só, os que aprisionam as aves, os animais. ó juiz que não se contenta com a beleza da natureza livre. Essas pessoas que adoram é aprisionar né os animais silvestres beleza ok certinho então aqui a gente termina a nossa parte tá bom da, da parte da aula e vamos lá para a questão da hora de produzir que é o trabalhando do gênero tá certo você aluno vai pesquisar tá e e vai fazer uma lista é dos elementos coesivos. Quais são os elementos coesivos que a gente pode usar para fazer um texto, tá? Se você quiser também fazer essa lista e logo abaixo, por exemplo, você usa o pronome lá, o pronome possessivo, o pronome relativo e colocar citar dando um exemplo, Maravilha! Belezinha? Ok! Então, tá certo. Aguarda aqui, ansiosa, o seu trabalhinho, tá bom? Então, eu agradeço, tá bom, a participação de vocês. Até daqui a pouco com a revisão. Até lá!